Segundo o Espírito Emmanuel, a mediunidade é aquela luz que é derramada sobre toda a carne e prometida pelo Divino Mestre aos tempos do Consolador, atualmente em curso na Terra. De acordo com o grande apóstolo do Espiritismo, Léon Denis, a mediunidade é de todos os séculos e de todos os países. O valor da mediunidade também é destacado por Allan Kardec em O Evangelho Segundo o Espiritismo. Quis o Senhor que a luz se fizesse para todos os homens e que em toda parte penetrasse a voz dos Espíritos, a fim de que cada um pudesse obter as provas da imortalidade. Com esse objetivo é que os Espíritos se manifestam hoje em todos os pontos da Terra. A mediunidade é de grande importância para o Centro Espírita. Neste sentido, o Espírito André Luiz nos alerta no livro Desobsessão. A Templo Espírita deve e precisa possuir a sua equipe de servidores da desobsessão. Nenhuma instituição de espiritismo pode, a rigor, desinteressar-se desse trabalho imprescindível à higiene, harmonia, amparo ou restauração da mente humana. Médium, segundo Allan Kardec, é o ser, é o indivíduo que serve de traço de união aos espíritos para que estes possam comunicar-se facilmente com os homens, espíritos encarnados. Ele é Cândido Xavier e o Chico que é de Francisco também ele tem alguma. Ele é gente que a gente só quer muito bem. A missão que ele traz é o exemplo perfeito do que o médium é capaz. Ele é paz e também instrumento afinado a serviço do bem.